sou moradora aqui há uns 50 anos e a gente já passou mal um bocado, né? Eu acho que para a nossa futura geração isso aqui vai ser tudo de bom, gente. Muito conforto, né? Para as mocidades que vem agora, que precisam deslocar daqui para outros bairros, mesmo para o centro, né? Eu quero falar dos motoristas. Cada motorista, quando ele sai para trabalhar, quando ele entra no ônibus e faz o seu trabalho, ele ajudou a construir o terminal rodoviário aqui, onde ele vai passar todos os dias. Ele contribuiu para a melhoria da mobilidade urbana do município, ele gerou renda para a família dele e ele pagou pela obra com o recurso do trabalho dele. E isso aqui, de longe, não é só transporte. Isso aqui não é só mobilidade urbana. Isso aqui humaniza relações familiares. Eu acredito que é só melhoria para a gente, para o nosso setor.